Primeiras imagens aqui na VEP, Campeonato de Veteranos. Bora, aperta uma vez aí, que isso está fazendo. Bela Vista de vermelho, com detalhes em preto. Adversário de amarelo. Bora jogar! Pode ser o empate. Procurando o gol de empate. Tenta de longe. Tira essa bola. É escanteio. Favorece a Bela Vista. Joga na área. Quem sobe. Não tocou ninguém. Bela Vista ainda tenta. Com Jack. Vira o jogo. Joga na área. Tira a Braga. Ainda vem. Pode ser. Lindo. Chutou. Bateu. De novo. Pode sair. Vai atrás! Defende o goleiro! Bela Vista tenta, o gol de empate. Fechou, chega a marcação. Volta o gol. Vai, Sérgio! Marcou a falta. E o Bela Vista tem a chance de empatar. Perde por 1-0. Sonson, camisa 11 ali. Pode cobrar. Camisa 16 também. Organiza a barreira. Confusão ali na cera. Sonson ajeitou para a cobrança. Sonson tem Jack. Pode ser, Sonson, bateu! O amarelo tenta, o Jalon. Boa jogada. Pela vez pode tentar mais uma. A arbitragem é do Jones. Capu, tem alguém ali, sobrou, voltou, Capu mais uma. Olha a perna errada! O João autoriza o escanteio, cobrado, quem sobe, careca, sobe, Criscou nela, é lateral. O amarelo tem. Galon, chutou na trave. Aperta! Chega a marcação. Não chega. Tocou, Cafu, tentando primeiro. Na mão do goleiro. Bela Vista tenta mais uma com o Sonson. Olha ele aí, camisa 1. É, e as que é dona que teve aí, ficou atendimento 2 horas. A barreira, camisa 1. Olha o acréscimo, viu, Mujão? Olha o acréscimo. Ficou rolando aí 2 horas. Quem sobe, tira o goleiro. Rolando aí 2 horas. Quem sobe, tira o goleiro. Não saiu. Tira o carro, não. Tentou, agora saiu. Pega essa bola na área, Sonson jogou, quem sobe, tira de cabeça. Sonson ali. Encerrado. 1-0. Algumas imagens aqui do da VEP. Acompanhando um trechinho no final do jogo dos veteranos de Bela Vista, infelizmente perderam por 1-0. No
oferecimento do 3CJ.net, web rádio, blog, carro do som e gravações.